Exato, na verdade foi a bancada do Partido dos Trabalhadores, este vereador, o vereador Isidro e o vereador Carlos Leite, entrando com a representação pedindo providência do Ministério Público com relação a essa epidemia da dengue que está em Sorocaba. Isso, para chegar a essa situação, com certeza falhas foram cometidas pela administração municipal e nós queremos que o Ministério Público cumpra seu papel, que o que está em jogo é a saúde coletiva da nossa sociedade. Então, não é possível que o Ministério Público fique impune, não se manifeste, não venha a público, não investigue, não apure, não faça o seu papel. É isso que nós pedimos, para que ele abra um inquérito para que possamos definir de quem é as responsabilidades pela epidemia que Sorocaba está passando.